Salve, salve, galerinha do canal, meu game favorito. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Stumble Guys com a minha evolução diária, com episódios diários no canal, galerinha. Se você curte, já sabe, né? Aquele likezão maroto, se inscreve aí, ativa o sininho. E sem enrolação, vamos aqui jogar no Flop Flip. Como é que dá murro, galera? No último episódio que eu gravei, eu levei uma pancada dos carinhas, ainda uns boxes em mim. Queria saber como é que fazer isso. Ai, meu Deus do céu. Como é que dá uns box? Porque os caras tá me derrubando no box, mano. Eu não posso fazer nada. Paint Splash. Caramba, o telefone tocou aqui. Ei, vou passar não, mano. Os caras estão tomando na frente. Aqui tem um cara de baque aqui. Uhul! Que foi isso, meu irmão? Sorte, talvez. Calma, calma. Ah, já era, mano. Ali não deu. Deu ruim. Começar de novo, né? Pelo aqui, pelo caminho que ninguém tá indo. Esperou. Olha, ó. Como é que desse box? Levei outro box aqui do cara, mano. Esse aqui é chato, hein? Ó,
Pega, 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 pega! Pega mais um! Pega mais um! Calma, posicionada, Léo. Dez segundos. Ah, mas também não sei jogar essa bosta, não. Acabou. Acabou também. A raça, hein? Run it drop. Tava com saudade, hein? Essa minha estratégia legal. Pela da puta. É, agora vocês também vão tomar tudo no ralo aqui, ó. Quero ver. Na hora que vocês caírem aí. Ah, me deu um murro. Não sabia. Ah, não. Como é que dá murro? Cara aqui em cima aqui ainda. KTX. Ah, quem foi pra lá? Ah, o carinha já caiu. Ganhou o jogo. MTX NZK. Galera, então é isso aí. Esse foi mais um episódio. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve, compartilha. É nóis, valeu, fui!